senhores passageiros, acabamos de aterrar no aeroporto Francisco Sá Carneiro, no Porto. São neste momento 12 horas e 50 minutos, hora local, a mesma hora que é em Lisboa. E a temperatura é de 20 graus Celsius. Pedimos que permaneçam sentados com o cinto de segurança apertado até que o sinal seja desligado e a tripulação de indicação que podem desembarcar. E informamos que a partir deste momento já podem usar todos os equipamentos eletrónicos para evitar a queda de objetos. Aconselhamos precaução na abertura das bagageiras. Confirmem que levam toda a bagagem de mão e objetos pessoais. Agradecemos a vossa preferência em voos com a TAP Air Portugal, membro da Star Alliance, e esperamos voltar a vê-los em breve a bordo dos nossos aviões. Muito obrigado e um bom dia. Ladies and gentlemen, we have just landed at Francisco Sá Carneiro Airport in Oporto. It is now 50 minutes past 12 local time, the same time as in Lisbon, and the ground temperature is 20 degrees Celsius. We ask you to remain seated with your seatbelt fastened until the fastened seatbelt sign is turned off and the crew indicates that you can disembark. From this moment on, you can use all your electronic devices. To prevent objects from falling, we ask you to open luggage compartments carefully. Please confirm that you have all your personal belongings. We would like to thank you for choosing TAP Air Portugal Star Alliance member free flight today, and we look forward to seeing you on board again in the near future. Thank you and have a nice day.